Olá pessoal, tudo bem? Então essa arma é uma demonstração de arma futurista. Vamos lá. Tipo jogo do Resistência no PlayStation 3. Só até aqui pessoal, se gostaram dá um like, compartilha. O arquivo vai estar na descrição do YouTube para você baixar e ver como é que é a construção. Obrigado pela sua atenção, tchau.